A dona Maria, que apareceu aí no VT agora há pouco, né, do Tô na Bronca, falando aqui, reclamando, ela pediu para fazer um outro pedido também, aqui no Balanço Geral. Coloca o segundo pedido da dona Maria, roda. Olha só, Bruno, aproveitando a oportunidade aqui na Vila Ricardo, né? Eu conheci a dona Maria Ângela Rodrigues, ela que mora aqui há bastante tempo, fez um Tô na Bronca aqui com a gente, mas ela queria aproveitar a oportunidade para poder pedir um serviço. Por quê? A senhora está desempregada ou está trabalhando com outra coisa? Ah, por enquanto eu estou desempregada. Aí eu quero que essas pessoas dão a oportunidade de trabalhar de doméstica. Aí eu estou precisando muito, né, para ajudar meu esposo. Entendi. Agora tem uma coisa que a senhora me falou que faz toda a diferença. A senhora não tem experiência, né? Não tem referência. Mas tem o quê? Não, eu não tenho experiência. Mas eu já, assim, eu já trabalhei de doméstica, entendeu? Só que faz muito tempo, quando meus filhos eram pequenos. Mas a senhora tem força de vontade. Tem É muito tempo. honesta. Eu sou. Graças a Deus. É que a minha mãe ensinou não mexer nas coisas aí dos outros. O que é dos outros, que é da gente. Então a senhora vai aplicar isso na casa das outras pessoas. Vou. Vai fazer o serviço com capricho. As pessoas podem ter confiança em mim. Então tá bom, obrigada, viu, dona Maria Ângela? E olha só, ela assiste todo dia o Balanço Geral. E como é que é o bordão do Bruno? Tamo? Juntos. Aê, sempre junto.